Fala galera, beleza? Aqui quem fala é a Nilza. Estou aqui em mais um vídeo do canal. Finalmente, né? Então, faz muito tempo mesmo que eu não faço vídeo. Nem me lembro quando que eu postei o último. E olha que o último foi pequeno. Então, hoje vocês pediram um vídeo de slime, que eu vou estar abrindo uma slime aqui, né, que eu ganhei, que eu comprei, né, de uma amiga da escola, que também é youtuber, né. Eu tô numa casinha de brinquedo aqui, né, que já tá construída pela metade, mas acredito que até no fim do ano termine de construir. Produção, ajuda aí, né? Deixa. Então, gente, como dá pra ver, né? Tá embaladinho aqui, né? Tudo certinho. Aqui tá o nome da empresa dela, Slimezeiras. E eu achei tudo isso muito bonitinho. Ai, cara. Olha, esse slime tá ali. Eu vou pegar aqui. Ai, é com glitter. Eu vou pegar agora aqui, né? O bórax. Eu acho que é bórax. É bórax. E eu vou abrir o pote aqui de slime. Olha, gente, eu já abri. Ai, é gostoso. Ai, que gostoso de mexer, gente. Calma, eu vou deixar aqui. Faz barulho. Isso aqui eu acho que gruda demais. Olha, minha mão já tá bem grudada. Eu acho que eu vou ter que colocar bórax. Ai, mas gente, é tão gostoso. Ai, já me atrapalhei aqui. Ai, esse som tão bom. Então, daqui a pouco eu vou pôr bórax. Vamos ver se o bórax ajuda, porque ó, parece que vira até uma água quando eu tiro o dedo do pote. Ó, fica grudado. Eu vou pôr bórax. Ou sei lá, pode esse aqui não esteja certa receita.